E aí, como tá você? Tudo bem? Muito feliz, como sempre, em estar em mais um vídeo do canal, de um canal que está virando uma verdadeira enciclopédia de saúde natural, com muitos assuntos, os mais variados, sobre fitoterapia, ervas medicinais, homeopatia. Estamos falando dos alimentos funcionais maravilhosos, dos superalimentos, as vitaminas que nosso corpo precisa estar em dia para poder funcionar bem. E isso tem muita importância, gente. Infelizmente, a ciência médica hoje está muito voltada para o lucro e não dá importância devida a esses assuntos. Então, a primeira coisa que esse canal faz é dar a devida importância a isso, para a prevenção de doenças e para a cura de doenças, mas principalmente para a prevenção, porque prevenir é muito melhor do que remediar. Prevenir é o que é mais importante. É você evitar que a pessoa adoeça, é você evitar que a pessoa vá para o hospital. Se as pessoas hoje estiverem em dia com as vitaminas, basta com as vitaminas, não estou falando dos alimentos funcionais, não. Mas as vitaminas, estou falando da vitamina C, a vitamina D, a vitamina B12, a vitamina K2, as vitaminas do complexo B, a PQQ, o mioinositol, a colina, a vitamina A, a vitamina E. Se você estiver em dia com essas vitaminas e com os minerais como zinco, cobre, selênio, magnésio, se você colocar a população inteira em dia com essas vitaminas e com esses minerais, você vai diminuir bastante a ida aos hospitais. A população hospitalar vai diminuir drasticamente. Então, a medicina natural, ela precisa receber a importância que ela tem. E nosso canal dá essa devida importância, chama a atenção para essa importância. Bem, hoje vamos falar sobre um assunto muito sério e vamos falar sobre a insônia, que é um problema crônico que muitas pessoas carregam e muitas pessoas sofrem com isso e não encontram solução para esse problema na medicina convencional. E muitas pessoas cometem um erro básico, que é fazer a automedicação com os benzodiazepínicos. Vocês sabem o que são benzodiazepínicos? Vocês conhecem, mas talvez não saibam, não saibam o que é o benzodiazepínico. Benzodiazepínico é uma classe de moléculas, de substâncias farmacológicas fabricadas em laboratório, que você conhece muito bem, que são o clonazepam, o lorazepam, o bromazepam, eu não vou falar aqui os nomes comerciais, o diazepam. Então, essas substâncias, muitas pessoas são viciadas nelas e fazem uma coisa muito errada, que é a automedicação. Pensam que o benzodiazepínico, que na realidade é um medicamento para ansiedade, é um ansiolítico, tá? Ansiolítico, ou seja, destrói a ansiedade. Lítico quer dizer destruir, acabar. Então, medicamento ansiolítico é um medicamento que acaba com a ansiedade, que corta a ansiedade. Os benzodiazepínicos são esse tipo de medicamento. Mas eles são usados erroneamente para insônia. Você não pode ficar tomando um benzodiazepínico eternamente, continuamente. Não pode fazer isso, porque ele cria uma resistência ao medicamento. O que nós chamamos de taquifilaxia, que quer dizer o quê? Que quer dizer uma incapacidade do organismo de reagir ao medicamento e ter aquele mesmo efeito positivo quando você usa continuamente. Em outras palavras, você começa a tomar uma certa dose, tem o efeito terapêutico, que é sentir calmo, tranquilo, relaxado, dormir, e depois esse efeito vai desaparecendo quando você fica tomando o medicamento continuadamente. Você se vicia no medicamento, ou seja, se tirar ele vai ficar em maus lençóis, e se você continua tomando o medicamento, cada vez mais vai precisar de uma dose maior para poder conseguir aquele mesmo efeito inicial. Então não servem para insônia. Esses medicamentos ansiolíticos, os benzodiazepínicos como clonazepam, lorazepam, alprazolam, diazepam, não servem para insônia. Eles vão ter um efeito inicial muito bom, você vai ficar feliz, vai dormir e não vai ter o resultado depois. Vai continuar com a insônia e o pior, você vai ganhar mais um problema. Você vai ter a insônia, que vai piorar, porque depois vai piorar, porque vai alterar os mecanismos naturais do sono e ainda vai ter o vício nesse medicamento. Ou seja, você toma ele para não fazer efeito nenhum. E se não tomar, vai ficar em maus lençóis. Vai sentir as síndromes de abstinência. A síndrome de abstinência. Então não é uma boa pedida. Mas infelizmente, a automedicação acontece muito comumente. E aí as pessoas
pegam esses medicamentos, às vezes de um, de outro, pegam uma receita com um médico conhecido, sabe? Para usar esse medicamento como remédio para insônia, e não são remédios para insônia. Então nós vamos falar hoje sobre esse assunto muito importante. Eu quis fazer esse preâmbulo porque muita gente está fazendo isso e é importante alertar para não fazer isso. Se você está com insônia, procure de preferência um médico nutrólogo, que ele vai te ajudar bastante, tá? Bem, causas básicas da insônia crônica. Qual é a primeira causa básica da insônia, gente? Ora, é algo muito simples que você pode fazer um exame no laboratório, um exame de sangue, e saber se você tem ou não. Deficiência em vitamina B12. Gente, a vitamina B12 é muito importante para a saúde da gente. Eu tenho um vídeo sobre a B12. Tenho dois vídeos, aliás. Vou deixar os links aqui embaixo. E ela é uma vitamina fundamental para a produção do hormônio do sono, que é a melatonina. Vocês conhecem, já ouviram falar na famosa melatonina. E tem muita gente fazendo uso do hormônio aí. Eu não acho interessante fazer logo do início o uso do hormônio. Eu só gosto de usar o hormônio, a melatonina, nos pacientes idosos, certo, que estão com insônia, ou quando você tentou todos os meios antes e nenhum deles teve resultado. Então, e tem outra coisa, a melatonina é sintética, ela não tem o mesmo efeito exatamente que a melatonina natural fabricada pelo nosso corpo. A melatonina é um hormônio do sono, que faz com que o nosso corpo se prepare para o sono e propicia a você um sono reparador. Então, se você tiver com uma quantidade ótima de melatonina, você vai ter uma noite de anjo. Então, a melatonina é muito importante para isso. É o ponto básico, a chave da questão. Ela é produzida por uma glândula que tem aqui no nosso cérebro, chamada glândula pineal. Os pinealócitos, que são as células da glândula pineal, produzem a melatonina quando tudo começa a ficar escuro. Chegou a noite, então chega um sinal através do nervo óptico para dizer assim, ó, glândula pineal, comece a fabricar a melatonina. Aí você começa a se preparar, o teu corpo começa todo a se preparar para o sono. Então, qual é a primeira coisa que atrapalha isso aí? Qual é a primeira causa aí? Luz demais. Excesso de luz à noite, coisa que não existia no passado remoto da humanidade. No século passado, o século retrasado, era luzinha de vela, né? Hoje em dia você tem luz de computador, luz de televisão, luz em todo canto. Inclusive você vai dormir, se você não tiver um blackout no teu quarto, a luz da rua vai deixar o teu quarto todo iluminado. Então você não vai conseguir dormir direito, vai fazer mal para o teu sono. Porque se você tiver luz presente, entrando pelo nervo óptico e acionando o lá pineal, vai atrapalhar a produção da quantidade de melatonina suficiente. E você não vai ter melatonina para você dormir bem. Então, se você tiver um estímulo qualquer luminoso, de luz azul, de luz branca, de luz verde, você vai afetar a glândula pineal e não vai produzir a quantidade de melatonina suficiente. Agora, para que você possa produzir a melatonina, é preciso que você tenha bons níveis de vitamina B12. Gente, a vitamina B12 é fundamental para a síntese na glândula pineal da melatonina. Então, o que é que acontece, gente? Presta atenção. Se você for deficiente em B12, essa é uma das causas de insônia. Então, a primeira coisa que você tem que fazer é checar os seus níveis de B12. Se a B12 estiver abaixo de 500, o sinal vermelho está aceso. A B12 deve estar entre 800 e 900. Esse é o ideal. Abaixo disso, começa a insuficiência até deficiência. Se tua B12 tiver 250, 220, 300, aí você vai ver lá no papelzinho, exame normal, entre 98 e 900. Pelo amor de Deus, não é normal. Uma B12 de 200 não é normal. Uma B12 de 300 não é normal, gente. Pelo amor de Deus. A B12, para funcionar bem, para você estar com o teu corpo em ótimo estado, com todas as funções da B12 bem realizadas, você precisa estar com a B12 de 900. Principalmente nos dias de hoje, em que o nosso sistema nervoso é muito requisitado. Se você estiver com deficiência de B12, comece a consertar isso aí fazendo a reposição com metilcobalamina. Isso eu vou explicar num vídeo que eu vou fazer sobre as soluções para a insônia crônica. Bem, outra causa fundamental é a deficiência de complexo B. Eu já expliquei para vocês, existem o complexo B, que são vitaminas hidrossolúveis, de B1 a B9, B1, B2, B3... Não tem a B4, B5, B6, B7 e B9. Não tem a B8 também. E tem, porque elas foram retiradas depois. É a colina e o mioinositol. Fazem parte do complexo B. E as pessoas, a grande maioria das pessoas, está deficiente em complexo B. Por conta do consumo exagerado que acontece por uma vida muito estressante. O estresse consome as vitaminas do complexo B. E por falta na alimentação.
Então, está faltando o complexo B. Então, se você tem deficiência de B12 e ainda, além disso, tem deficiência de complexo B, essa situação da fabricação da melatonina vai ficar pior ainda. Por isso que quando você, muitas pessoas já relataram que quando consomem levedura de cerveja, que é uma fonte natural de complexo B, elas dormem a meia hora, 40 minutos, uma hora após tomarem uma boa dose de levedura de cerveja, o sono fica mais tranquilo, mais reparador. Elas sentem sono, porque as vitaminas do complexo B ajudam, auxiliam na síntese da melatonina. Então você precisa estar suficiente em complexo B para poder produzir melatonina, para poder ter um sono reparador. Por isso que comer banana é bom. Porque a banana tem B6. A B6 é uma das principais vitaminas do complexo B que ajudam na síntese da melatonina. Quanto à questão do complexo B, não tem como você checar. Você pode até fazer o exame para ver da B1, da B2, da B3, da B6, mas vai ser muito caro, não vai adiantar. Tem que se ter em mente que a grande maioria das pessoas está deficiente em complexo B. Então, não adianta você fazer a suplementação do complexo B sintético comprado na farmácia, esse não funciona e eu não recomendo. Ele tem que ser de fonte natural. E a melhor fonte é a levedura de cerveja. Eu já expliquei isso aqui em vários vídeos. A terceira causa básica para você ter uma insônia crônica é a ansiedade generalizada. E ela está ligada à questão da deficiência da B12 e do complexo B também. Então, se você tem transtorno de ansiedade, se você é uma pessoa muito ansiosa, vai ficar difícil você pegar no sono. E a ansiedade vem de dois sentimentos que nós temos: o medo e o desejo. Os budistas sempre falam muito na questão da aversão e do desejo. Vamos considerar a aversão como medo. É aquilo que você não quer, é aquilo que você tem aversão. Então você precisa aprender a lidar com esses dois sentimentos. Tanto com o sentimento de desejo, quanto com o sentimento de medo. Porque eles geram ansiedade. Então é um trabalho que precisa ser feito através do autoconhecimento, com a boa psicoterapia e com a meditação, para ajudar você a lidar melhor com isso. E aí vai melhorar a tua insônia. A ansiedade, a ligação com o passado, é a preocupação com o passado e com o futuro. E não estar vivendo o momento presente. É isso que faz a gente ter ansiedade. E a ansiedade é uma das causas da insônia crônica. Outra causa que ela funciona a longo prazo é o uso do flúor na pasta de dente. Olha, a água tem flúor, mas o flúor da água ainda é em menor quantidade do que o flúor da pasta de dente. Isso é uma coisa muito grave, porque à medida que o tempo passa, que você vai se contaminando com flúor, que é uma contaminação crescente, esse flúor vai impregnando a glândula pineal. Lembra que eu falei da glândula pineal que fabrica melatonina? Para você dormir bem, tem que ter melatonina, gente. Se não tiver melatonina suficiente, não dorme bem. A insônia está ligada à falta de melatonina. Então, tua glândula pineal vai ficando impregnada de flúor e esse flúor vai calcificando essa glândula e vai perdendo os pinealócitos. E quanto menos pinealócito, que são as células que produzem melatonina, menos melatonina. Com o tempo, as décadas usando pasta de flúor, você vai terminar ficando um idoso sem sono. Ah, o idoso é assim mesmo, é normal, ele não tem sono. Conversa para boi dormir. O sono tem que ser o mesmo até o final da vida. O idoso não tem uma menor necessidade de sono, não. Isso aí é mito, não é verdade. O fato é que usou flúor demais e também está com a tendência a cristalizar através da deposição de cálcio na glândula pineal. E aí, isso aí faz com que a glândula pineal fique produzindo menos melatonina. É esse o fato, essa é a realidade. Então você deve optar pelas pastas de dente sem flúor. Procure em casas de produto natural, vendem essas pastas de dente, ok? Pasta de dente sem flúor. Esse é o primeiro grande passo que você faz também para evitar a insônia. Outra causa de insônia é o sedentarismo, gente. A pessoa sedentária, ela tem uma tendência a dormir menos. Quando você faz exercício físico, você tem mais sono. Porque o corpo passa a ter uma maior necessidade de dormir. Então, quando você faz exercício físico, você cria uma necessidade de dormir. Então, matricule-se numa academia, isso vai te ajudar bastante. Insônia não combina com atividade física. Outra causa é uma causa mais psíquica, emocional. E que tem a ver com a questão filosófica também. É uma dificuldade na entrega.
Então, as pessoas que têm uma tendência, que têm uma personalidade muito controladora, que têm uma tendência a centralizar tudo na sua mão, a tomar conta de tudo, a ter o controle na vida, pode ter dificuldade de dormir. Porque o sono, minha gente, parece muito com a morte. O que ocorre na morte? É uma entrega. Você não controla mais. Você perde totalmente o controle. Existe até uma posição do yoga, deitado, que é a posição da morte. E é ali onde você vai começar a se entregar. É sentar, é você deitado, de barriga para cima, com as pernas soltas. É a posição da morte. Isso aí faz você se entregar e você vai dormir. O sono é uma pequena morte que faz você renascer. Aí traz essa simbologia da morte e do renascimento. É preciso morrer para renascer. Morrer para o ego, para nascer para o verdadeiro eu. São questões filosóficas e espirituais profundas. Então, essa tendência a se apegar demais e a querer controlar demais tudo, faz você também ser uma pessoa muito preocupada. E excesso de preocupação vai fazer você não conseguir dormir. Sono vem de entrega, de relaxamento, de deixar, de se entregar. Então, ficar preocupado porque não vai conseguir dormir também já é ruim demais. Você fica querendo dormir demais, está com insônia, já fica preocupado, será que eu vou conseguir dormir? Aí isso já gera uma insônia, porque já gera preocupação, ansiedade, e a ansiedade não deixa você relaxar. Portanto, gente, é importantíssimo a gente trabalhar essa questão da entrega. Para isso, uma boa psicoterapia, você conhecer como é que esse mecanismo funciona em você e superar isso aí, e também uma boa meditação. A meditação ensina a gente a lidar com a ansiedade e a lidar com essa tendência a querer controlar demais tudo. A fé se aproxima muito dessa entrega. Então é confiança, é deitar na cama e confiar que você vai conseguir dormir. Não ficar pensando demais e tentar não pensar demais. Quando você fica pensando demais e preocupado demais com dormir, termina não dormindo. Então deita e se entrega e confia que você vai conseguir, tá? Outra causa da insônia também é o calor excessivo. A temperatura entre 22 e 23 graus é a temperatura ideal que faz com que a glândula pineal produza mais melatonina. A temperatura também regula isso, viu, gente? Então, se o quarto está muito quente, você tem que providenciar um ar-condicionado ou ventilador para poder ajudar você. Você deve dormir da forma mais relaxada e mais tranquila possível, sem um calor excessivo. Então, ter um sono de qualidade é fundamental para a tua vida. Pelo menos um ventilador, para que você não fique com muito calor, vai ajudar você a dormir melhor. Outro detalhe importante, outra causa importante, é o quarto com a luz de LED azul de aparelhos eletrônicos. Se o LED for vermelho, não tem problema, porque a luz vermelha ela não interfere na glândula pineal, na produção da melatonina. Mas se a luz for azul, verde ou branca, ela vai prejudicar. Outra coisa importante, você pode ter uma lanterna de cor vermelha para quando você for no banheiro à noite. Porque se você se acordar de noite e for no banheiro e acender a luz, você quebra a produção de melatonina e pode ter a insônia tardia. Então, é preciso cuidar disso aí. Deixar o quarto totalmente escuro. O mais escuro possível para que você possa produzir mais melatonina e dormir bem. E quanto mais o teu corpo se acostuma a produzir mais melatonina ele vai produzir. E você vai ter uma noite de sono cada vez melhor. Outra coisa muito importante é você evitar dormir tarde da noite. Se habituar a ter um sono mais cedo. Quanto mais cedo for o teu sono, quanto mais cedo você se deitar, mais o teu corpo vai se acostumar a produzir mais melatonina. Isso é muito importante também. Então, quarto escuro. A luz atrapalha. À noite, quando você estiver à noite em casa, relaxado, quanto menos luz, melhor. Comer excitantes à noite é outra causa também. Evitar tomar café com cafeína à noite, chás com cafeína, bebidas excitantes, glutamato monossódico. Evitar comer demais à noite. Também não é legal comer muito à noite. Esse é outro fato importantíssimo para a questão da insônia. E a última causa que nós vamos falar aqui da insônia é a deficiência de vitamina D, a vitamina do sol. Então você tem que estar em dia com a tua vitamina D. Checa a tua vitamina D no sangue, ela tem que estar entre 50 e 60. O ideal é 55, certo? Se ela estiver abaixo de 40, se estiver 30, 25, 23, 20, você está com deficiência de vitamina D. E é preciso vitamina D para fabricar melatonina.
Se não tiver vitamina D suficiente, você não vai produzir melatonina suficiente. Então, vitamina D é fundamental, tanto para você dormir bem, quanto também para produzir serotonina, que é o hormônio do bem-estar, o hormônio da alegria, o hormônio do bom humor. Muitos casos de depressão são causados pela deficiência em vitamina D e vitamina B12 também. Então, tudo está ligado. Portanto, gente, são essas as causas básicas da insônia. Isso tem a ver também com a alimentação, viu, gente? A falta de triptófano também. A pessoa que tem insônia tem que comer alimentos ricos em triptófano, como a banana, por exemplo, o abacaxi, certo? Então, gente, isso aí eu vou falar nas soluções, que é um próximo vídeo que eu vou fazer, ok? Então, era essa a mensagem de hoje. Fico muito feliz em poder compartilhar esse assunto com você que está me ouvindo agora. É um prazer ter você aqui me assistindo nesse momento. Eu fico muito grato a você por me escutar. Desejando sempre para você e toda a sua família muita paz, muita alegria e muita saúde. Um grande abraço para você.